aqui não tem licor flor natural. Aqui, assim, aqui. Não. Boa tarde, Zé. Como que você tá? Eu sei que você tá bem. Feliz Natal pra você. Eu não quis ter vivido, mas a gente visitar outra vez, viu? Pegamos o Delírio Preto agora, falamos na Adriana, tá tudo bem, viu? Ó, oh, segura aqui que eu faço. Olha o livro do Santo. Ó, tá assim, ó. Tá bom. Essa é o trouxe domingo, ó. Deixa eu pegar aquela garrafa. Essa água eu fiz agora. É o trouxe domingo, ó. Ela quebrou. Olha que lindo. É, que lindo ela fez. Olha, olha, ele quebrou. Esse coqueirinho aqui, ó. Ai, lindo, filha. Tá verdinho, ó. Tá certo. Colocar aqui dentro. Olha, aqui onde tem de vela. Ô, vó, vem conversar desse, ó. Vem conversar com esse aqui, vó. Eu vou agora conversar. Pera lá. Deixa eu conversar um pouquinho com ele lá. Como que as crianças é inocente, né? Ela viu eu conversar, mandou conversar com esse daí também. Agora essa eu levo embora. Quer saber, viu, é?